pode escolher onde vocês quiserem, o jogo onde sobrar. Onde vocês vão jogar, minha irmã? Eu gosto de jogar Xuxa. O BT joga B, né? Alguém joga B Não. aí? Então, tanto faz. Eu Não, jogo tá. Xuxa. E aí? PH! Ah, não sei, Foi faz aí, faz. Eu vou agora. pra B aqui, ó. Pronto, fechou. PH, sabe flechar alguma coisa? Sei. Eu tô tapete. Sabe flechar Fallen aqui? Fechou. Vem cá, Fábio, vem cá, entendo, pega, ó. então. O Smoke eu quero que tu taque, ó. Tô, para aqui. Devoto é muito ruim Mira no ali, jogo, taca cara. a Você Smoke, não solta tem uma ali, ó. MF2. Você não consegue Viu? Mas tu escutar viu? nada. Lógico. Campa, Smoke campa, vai ter meio. tapete. Quem não sabe tanto? Tem mais um Quem não meio. sabe tanto? O Gal não sabe não. Era fake, tá? Meio vazou só. Só fez o contato e vazou. Cuidado, tapete. Fez Cuidado, bloqueio. B aí. Eles já viram que eu tô aqui, BT. Eles vão colar. Tá. Aqui. Aí. Que Pode isso? ver mesmo. Tô com 10. Não entrou. Já sobe. Não passou nenhum. Eu vou manter A aqui. Tem A, Eles tem A. voltaram ali. Tá. Me deu HS na smoke aqui, tô voltando pro bomb. Três, puxa, velho. Quatro lá. Três, tu já entrou dentro do bomb já, quatro. Eu não tô dentro do bombe, tá? Peguei. Tem defusa no cemitério, tá, Reis? Mais um na direita. Tem defusa no cemitério. Clica, Fala, clica, defusa no clica. cemitério, defusa no Clica. cemitério. Aqui eu vou com toda a fé, velho. Boa, boa. Boa, boa. Boa, Gal, boa, linda. Ai, caralho. Ah, PH, que backup, viu, velho? Relaxa. Granada primeiro? Isso, moleque, é isso que eu tô falando. Aí tá aqui, pô. Relaxa aí. Ô, Ciro, tá jogando tapete, bora fazer um setup campa lá. Sem Flecha pra mim aqui, ó. aquecer, sem aquecer, sem delay. Deixa o Gal com a smoke travando no meio. Aí. Vai. Falando, velho. Eu vou mirar a campa pra você. Soltei? Ah. Nossa senhora. Eu girei. Alguém pega a nip aí. Tá. Tô olhando meio. Vou só travar com o smoke aqui. Nossa. Zecando A com tudo. Ah, B. Oh, B. Aliás, foi mal. Ô Roxo, você e o Gal quer sair com um bang bomb? Tem só um aqui, só parece, né? Ah, não, beleza. Ah, tá na árvore, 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 árvore. Tripla bomb. Tem triple bomb, triple, o caixão é bomb. Vem comigo. O garotinho não tá acertando nem a letra do bomb, né, velho? Cara, aqui, rapaziada, foi o que eu falei pra vocês, ó. O P9 não dá. Aqui eu. Foi pra esquerda, não voltou a tripla. Eu voltei a resolução que eu Bombe. jogava. Eu voltei Tá a pra sense direita. que eu jogava. Defuse. Valeu, valeu. E eu tô com o mousepad que eu usava, tá ligado? Só troquei o mouse. Então, o meu jogo é isso aí mesmo, tá ligado, velho? Eu Pega, tava tu sabe a flash querendo do caixão lá? me desafiar um pouco, mas. Né? É. Vocês não Compra gostaram, duas, chega em tal, Ciro, na B. mas o meu jogo é isso aqui mesmo, velho. Não tem, ah, Forçar, né? Tamo resetado. Devolve o meu Gal. Cara, foi Vou dropar pra uma turma ali, vou semana, ficar com três, três. quatro dias desse Gal que você tá pedindo. Porque o meu jogo é esse aqui, não é? O meu jogo é esse aqui, Tem MF, velho. smokei meio. Lembrem-se disso, sem aquecer, sem nada, tá ligado? Ó, meu jogo é esse aqui, velho. Tá só varando o tapete da ponte. Beleza! Peguei. Flecha por cima aí pra gente dominar. Tem mais um aqui, Fechou. tapete. Vou vazar pro Chega. bomb. Beleza. Quer outro? Não, precisa não. É tudo nosso, velho. Tô rodando o BT. Vou voltar. Ele vai botar. BT tem um smoke e dois flash ainda, velho. Vai ser uma só. Vai ser uma só. Tapete, Beleza! matei. É o Nico? Tem smoke, você tem o. Tem um banana. Caramba, cara do chat. Tem um banana. Era Só dois segura o aqui, ó. flash Matei os daí, ó. dois. Rick. Só segura o flash daí pra piscina. Duas Não. balas, Lá de trás. duas kills, velho. Isso. Quando eu falar, tu taca. Tem tapete, tem tapete. Ah, eu tô. Eu vou te Não, baitar, nada. Ciro. Cuidado.
Eu tô olhando aqui pra você, ele não vai cravar em você. Nada meio. Nada campanário. O tapete não abriu. Ele pegou a arma no tapete, tá? Tá. Beleza, ele jogou as duas AK fora, então. Tá com uma decoy tapete agora. Beleza, calma, Rick. Bebê. Boa. Agora, aí. Rick, tá? Eu tirei lá, hein? Beleza. Ah, linda, Rei. Dois cegos, esse... dois lá. Eu tô apertando o botão do mouse. Tem uma banho pra pegar também. Manga bomba aí. Plantando. Ah, tá atrás da smoke. Banga, vou comer amassar esse cara. Já vou bangar. Bombe. Bombe. Calma, espera. Espera, Rick. Quando eu falar. 2x1. Vai. Escuro. Beleza. Boa, defusa. Linda boa. Vocês, rapaziada. Linda flash, Henrique. Cego estava, garoto. Eu tô usando o 880. Eu que mosquei, velho. Eu tirei o Black Bar, velho. Tem AK escuro, eu acho. O Black Bar é muito boa. Difícil, velho. Black Bar, velho. Boa, Cirão. Véio. Dropa pra tenho, nós. Eu não tenho mais idade pro Black Bar, doido. Velho. Black Bar fica muito pequenininho, Rick, véio. Rick. Smokezinha tanto e flecha depois pra mim, hein? Beleza. Tem mole, Ciro? Tem de coração. Eu vou ruxar tapete full lá, você mola aquela que beita que eu ruxei. Vai. Ah não, você não foi. Não, deixa. Eu vou ficar aqui na sua, faz a minha. Tirei lá. Mais um. É pode girar. Eu vou ficar a solo aqui, pode ficar. Só um aí chegando. Ah, C4 tá lá, né? Não passa ainda não. 2B. Pra direita e pra esquerda. Entra. Passou o bomb já, cara? Passou. Rasga, spama. Tá com gap. Vou smocar a banana já. Tem no bomb. Aí, na smoke. Costas. Beleza, que susto, velho. Lindo backup, galera. Nossa, eu tomei um susto no cara costas. Nossa. Ai, carai. Quase que eu pego a AK. Alguém dropa uma? Dropa, só. BT, valeu. Vai, Ciro, rasga bem. Quatro rounds, se você tiver prestando atenção. Quantas cal errada o BT já aqui, deu, tá ligado? Vamos travar o meio, depois a gente se, volta se alguém bomb. Tá prestando atenção, quantas cal errada o BT já deu, velho. Tá na smoke, entrar o A. Já estão no bomb. Vou recuar pro bomb já agora, porque pode ter tapete. Olha... Aqui na MF. Ué. Me ajuda aqui, PH. Ué, PH, tu... Voltei A. Volta. C4 aqui. C4 caverna, tá? Caverna. Tem um tapete lurkeando. Tá campa? Tá no meio do bomba aí, peguei, o cara peguei. Não abre. Boa. Outro aí, tá. Farpas, hein, Gaulês? Boa. Não, o cara não abria. É o cara, é o TR, cara. Ah. Ele ficava só atrás da caixa lá. Dropei, Moreno. Nossa, eu dropo. Dropa pro Ciro. Eu dropei. Valeu. Ô, coisa linda nossa, bem PH. Quanto tempo eu esperei uma dupla igual tu, porra? Ô, Oliveira, eu expliquei como é que tira o Black Bar, sabe? Daqui a pouco confia, eu te mostro. Confia, Ciro, puxa tapete aí lá na boca você vai no walk, a mole vai beijar o seu barulho. Dropa tua mole aqui, ó. Painel da NVIDIA, você tem que nas opções lá colocar a tela inteira. Pode walk. Nossa. Dois. Ai, pinei no outro, velho. Flash. Toma. Três tapete. Nossa, o que eu fiz? Ó, tapete não abriu, Xuxa tá clear. Bem, meu, já tá tudo aí. Um nada tapete. Xuxa, mais dois Xuxa. Um bomb.
Abri muito. Que beleza, garotinho. Mas a gente deu bastante dano aí, ó. É nóis. Ó, 40, 40. Quer jogar de óculos metendo pra sacar? Cara, pode ser. Tudo é questão de argumento legal pra gente vender o que a gente quer. Vai lá pro carro, moleque. Vai lá pro carro e dá bala. Vem, Ciro. Se der bad aqui, tu... Tava no escutei. Apaguei molo, pode ir. Flechei uma fala, hein. Flechei outra fala, hein. Nada. Vamos dominar, mano. Vai ter capa, madeira. Cuidado. Smoke, cala a boca. Tô voltando agora, tá? Vou verificar o... Smokou que sabe, hein, PH. Tá bom. Fica comigo. Tem capa, capa e meia. Fica ali, ó. Entrou meio, já tá no nip. Só um ou dois? Um só, morreu. Não sei o que aconteceu. Eu olho tua esquerda, só pega. Só sei o que aconteceu, velho. Eu tô... Tô olhando Xuxa. Tá aqui, tá aqui. Não, eu tô me debatendo com o botão do mouse, cara. Tô batendo. Pega minha W aí. Porra, velho. É isso que eu quero, galera. É isso que eu quero. Boa. Coisa linda. Katsu, precisa de arma? Não. Beleza, não, cadê não, a W? Não. Beleza. Bota pra girar aqui na B, Gal. Vai lá no carro. Senta o dedo. Faz as duas farinhas que eu vou fazer a... Tanto. TMF. Apaguei a molo. TMF. Deixei outra fala, hein. Vai teu nome. Molei. Boa. Ué, vou dar tapete. Tem nada. Se tivesse, teria morrido. Tá sozinho aí, PH. Qual coisa. Ué. É. Pegou pulando. Gal, pode ir pra base. Se eu chamar, só quero que tu flash uma aqui na frente da tripla pra mim, tá? Pode ir embora lá. Vou smocar aqui então. Show de bola. O Xuxa e tapete é meu. Mas não fica aberto que eu vou olhar só se passar. Smocaram o Xuxa. Ô, Nip. Mangaram tem meio. Tá, eu tô olhando o arco já, se quiser virar pro tapete. Tô virando. Vou ficar cold aqui, tá? Fechou. Tem B, preciso de B, ajuda. Girei lá. Se você quiser a flash, você fala. Flash, na frente da tripla. Cravado aqui. Piscina ainda. Opa, morreu piscina. Dá pra recuar. Que recuar. Que isso, tá com imã? WP na tripla aí. É. Que isso, que HS, hein, pai? Que tu aí, fez? Tá. Não parece o mesmo jogador de dias atrás, não, velho. Eu botei a minha sense de sempre, meu mousepad sempre, velho. Aí, ó. Era isso, velho. Já comprou. Bora, mantém a pegada, galera. Dropei mal também o PH que tá sem. PH, segura o flash fala, hein. Fechou. Travei tapete, flash. Foi Xuxa. Fechei já. Mais aqui. Campa. Cola lá que vou flechar pra tu. Acho segura, que vai segura. Primeiro. Nada aberto. Tá, qualquer coisa recua, hein. Ô Gal, tá ali no meio, rei? Tô. Meio tem. Fez um no meio. Tô girando, tá? Quem chegou pega o nip. Ele pode estar no way, tá? Nossa, tem Xuxa. Cara, Tá no way. Por que que eu tô batendo aí no tapete. Mouse 2, cara? Tô batendo no mouse 2. Eu bato headshot. Porra, esse botão ele é longo? Nossa. Tá direitinho, no fim do bombe na direita. Entendi. E um chegando bom pra plantar agora. Dois bombe. Pode abrir, né? Na tua direita. Não tem areia. Valeu. Jogou muito, velho.
Agora fudeu a grana, velho. Pera aí, ó. Eu tenho pra dropar, viu, meu rei? Tá. Tu tem a tua, eu compro a minha. Aham, dropa pro Gal aí. Eu aceito, gente. Eu dropo as granadas ali, B. Aham, eu dropo as granadas ali na B e volto. Dá smoke aí, bota... Kogu, Ciro. Toma aí, ó, todas aí, ó, pega aí. Como é que dropou todas de uma vez? É uma bind. Subiu o campo já, tá? Ô, oh, vem cá no caixão, vou te dropar umas flechas pra atacar. Tô olhando só o meio, não tô olhando o campo, se no seu contato eu abro. Bangaram mesmo. Calma, segura aí. Meio tem. Prepara. Flash. Tá, tô molado, tô molado. Não consigo ajudar. Campanário. Ué, só cegou eu, molaram cegou o cara. Bateu no telhado, eu acho. Tem meio. Era só esse, tá? Era só esse meio. Pete, troca de arma, tô muito nip. B tá em apuros. B tá em apuros. Vou gerar B, vou gerar B. Cuidado, nip. Tá, nip é meu. Vou chegar bangando tem bomba meio, roxo. Tem um meio ainda no onde? Xuxa. Banguei bomba. Ele voltou pro meio, rei. Ele voltou pro meio. Nada que ver por enquanto. Tem entrado. Tá indo B. Entrou, oficina 2. Chega, chega, chega. É o cara que tá chegando agora, beleza. Que isso, Katsu, moleque doido! Caguei no que, último. Que galera, que time é esse, pô? Coisa linda, velho. Alguém dropa uma? Valeu. Eu dropa, dropa. Pior que minha mira tá bambinha, tô tremendo todo aqui. Nada, que isso, irmão? PH, bota pra lascar, padrinho, o suporte é meu. Vai lá pra arrebentar no muro. Eu pego tapete esse round, você tá de alp, Cirão. Muita coisa aqui. Eu fui lá. Tá, eu tô nip. Que é isso, PH? Que calma, tá PH? Vou te salvar. Tá, smoke, cachorro. Vamos olhar a volta dele. Like, PH quase operou o cara, pô. Tomou a facada, pô. Oi, que CS. Pega aqui, pega, ó. Katsu, bora. Marcha na B. Bora. Marcha na B, vai pra lascar lá no carro. Gal, vou tomar a caverna, tá, meu rei? Tá, vou pegar a lá. Quer que eu smoke longa? Eu vou picar mesmo. Não, só vai. Tá. Flechei uma fala, hein? Flechei outra fala, hein? Sei lá. Flechei mais uma. Eu smokei lá, pode ficar perto. Ah, tô rodando. Tá, Tavares, marotado, é só um. Tavares. Flecha, dois. Consegue. Mais dois. Um molotov minha frente, então. Carro. Isso, faltou, Gal. Calma aí. Dá um pé aqui, ó. Meio tem. Cuidado com a invertida. Pode ir. Meio tem. Tinha um Tavares parado, cuidado. Campanário. Aqui embaixo no muro ele tava. Só um. Meio. Caralho. Tapete de alp, tapete de alp. Jogou caixão, tem B. Voltou muito alp, é pra B. Tá, tô girando. Cara, não tô em choque, eu tô batendo em umas teclas aleatórias, velho. Eu não tô entendendo. Pode ter CT já, viu? Tá, vou flash, quer que eu flash pra tu? Só flashar. Ainda não entrou. Calma, segura. Agora. Flechou. Flechei. Ele recuou, relaxa. Quer dar uma pequena base, cuidado. É, plantando. Calma, calma, tô chegando. Caralho, Ciro, tu não tá aí não. É um alto e banana e um bombo. O cara recuou, velho. Ah, valeu. Cacirão, eu falei que era B, moleque. O cara voltando de novo. Tapete AW, véi. Ah, eu escutei, velho, mas eu ia pelas costas, depois eu não fui pelas costas. Não. Queria me marcar.
compra. É, resetado. Tô com... Vamos jogar de boa, pegar. Sim, sim, ficou uma forte. Pode. Quer trocar? Dá a molotov. Ó, taca a molotov bem ali quando eu pedi, ó. Eu vou ficar recuadão. Quem vai ter aí, tio? Eu vou ficar de olho. Campa, campa. Relaxa. Vou pagar a piscina pra você pedir. Não, não, não. Campa. Relaxa. Vai bangar aqui na frente da tripla. Tem na boca. Banga a piscina aqui pra direita, aqui, ó. Solta. Beleza. Puta que azar. Dois tá entrando, três entrando. Passou, João. PH tem defuse, tá? Tá a pé pra mim. Puta, tá aberto! Aberto pra esquerda! Tem um MF parado. Ah, tá na tripla o outro. Tripla. Guardar no efeito, guardar no efeito. Aí é 2x2. Tá 2x. Tripla mal. Guardar? Tem smoke pra piscina. Ah, ele me comeu aqui, velho. Valeu. Tirei tempo da tripa, velho. Tava indo bem, tava indo legal. Isso, vai pro último, vai pro último, vai pro último. Como que eu vou encaixar lá, PH? Boa. Build, build. Vamos. Prepara lá quando eu pedir, você rasga. Segura comparado com o cachorro. Prepara, velho. Pode fazer, pode fazer. Não tem nada, é B, tá? É B, é B, é B, é B. Pode tirar pra vocês. Vou gerar. Vou gerar pela CT pra não fazer barulho. Os caras podem voltar agora, os caras sabem que é stack. Depois isso aí. Mais um Ciro. Um carro. Tô no nada. Ah, tava aqui o cara. Um. Ficou aqui, vamos girar. Cadê um aqui na boca ainda? Dois aqui. Tava silêncio demais, né? Quatro aí. Três, três, quatro. Valeu, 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 valeu. Beleza, né? Pegar agora e. Fazer o último, né? Duas flash kick. Eu acho que ele boa. Ia tentar pegar na frente. Bater tapete. Ali, eu vou bater B aqui, BD. Então vai, eu vou smokar no flash então duas, falem pra ele. Não vou bater aqui não, tamo em dois. Vou jogar só travar um pouco ali e voltar. Eu smokei tanto. Flash duas. Os caras são flecha duas, tá ligado, velho? O cara não deu um passo. Não consegue, velho. Tá mais dois com meio. Um meio. Mais dois com meio, atrás do muro. PT cobre. Tá porra. Valeu, CT, valeu, valeu, valeu. Quer que eu faça o suporte? Eu sou o último. Não, que já tá, o BT já fez. Beleza. A gente termina, finaliza na B, vai só um no ME, fica geral aqui na caverna. A gente vai B daqui a pouquinho. Prepara a flecha aqui, ó, PH, por cima, no 46. No meio, tem ela? Daí, daí, daí. Caro Zayu aqui. Cola lá, B. Não, vem, vem, faz muro pra mim, não, melhor. Tá, faça muro perfeita. Cola lá no muro, Gal. Vou esperar. Ó, oh, da, é daí é rush, tá? Aham, uhum, pode bangar. Tá com se tiver C4, rush, você tá, não espera. Não tem, calma. Vou smokar. Me dá smoke aí, ô... Meu. Banga bomba, banga bomba. Banga fui. Smokei cachorro. Tô cego. Tripla. Pegou a tripla? Peguei, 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 peguei. Peguei. Peguei o caixão. Tem um base aqui, ajuda.
A base, o último. Peguei a flecha. Boa! Blow! Nice! Cuidado o tapete, talvez vão estar de arminha. Não sei se vão forçar ou não. Tem algum suporte B, BT? Não, não. Quer dizer, flecha o muro aí. Vou flechar, só pedir. Calma. Flechei, flechei. Ah, tem um molado. Valeu. O gravato fala, hein. Vou molar ali, cimento. Nada. Mano, eu acho que vai ser stack B ainda. Deixa eu pegar info aqui. Usa uma caceta na mão. Eu tô na boca do tapete. Calma aí, você é pra B e clear, véi. Não, dois tchau, aberto. Pode parar B, eu tô com você. Três aí. B clear. Nada B, rapaziada. Tem mais. Valeu, chegando. Pegou a K no caminho de rato, tá? Os dois ratos aí, tem que colar, tá? Ué? Vem, vem, tô dando cover. Vai, vai, vai. Ué. Fechei aqui. Porra, não foi um spray isso, cara? Não foi um spray? Vocês queriam mais spray que isso? Tá costas, eu acho. Porra, vocês queriam as 30 balas, cara. Não, tá não. Você que bangou agora, BT? Ele. Vocês queriam as 30 balas, velho. Não, tá com medo. Mas, porra, velho, com a hora que a gente abriu pro meio, apareceu três caras ao mesmo tempo. Eu precisei fechar o ângulo pra atirar um cara de cada vez, não foi isso? Ó, tá vendo o corpinho dos caras ali, ó? Eu tive que atirar em um cara de cada vez ali, velho. É, o chat cobra o que não é feito. Olha o dano que a gente deu, ó. A gente matou aí, três caras e tirou 68, tá ligado, velho? Não tem. Ah, o Ciro tem. Tá ruim? Não tá ruim, velho. Bora. Vou dominar aqui banana. Ah, vou bangar um 4. Ah, já vai bangar um 4-7, beleza. Eu bango o muro, Gal, só pedir. Molei cimento. Tá. O carro é nosso aqui, banana. Smokei CT pra desgastar. Vou smocar. Tá. Calma aí, não vai ainda não. Segura. Eles smocaram já aqui, ó. Smocaram aqui. Flash meio pra mim aqui, verde. Quer flash? Fechei, nossa, fechei. Ele errou. Meu Ciro, Xuxa. Vamos. Mangaram pra dominar B. Abriu. B. Com flash. Eu passo. Eu tava cego. Pode parar. Vou mangar perfeito, pode ir. Faz bang e smoke base. Eu smoke você tem na mão, vai. Eu smoke o caixão. Smoke você tem na mão. Manga aí. Tripla. Tripla abriu, boa. Ô, Tigrão. Tem chance, velho. Quer comprar um chatapete, pistolinha? Faça bang no meio, vocês estão de lá. Pode ser. Eu vou bangar duas ali tabeladas em cima do tapete. Tem duas flechas, tiros que dão? Tem uma só o suficiente. Dá uma pro Ciro aí, ô. Não, agora foi. Agora tá longe. Ó, aqui eu vou amarrar o cadarço, ó. Aqui, ó. Aí alguém vai passar. Eu vou bangar frente, que eu tô de AK, vocês três tá de AK. Só vai, não precisa bang não, já tem. A entrar. Vai, banga, Ciro, agora. Pula. Cama costas. Em cima do tapete, então, costas aí, ó. É em cima mesmo, tem cima do tapete. Ah, tá tapete. Planta fechado, garotinho. Tapete abriu. É nóis, Gal. Relaxa. Flechar uma. Ah, não consegui pegar ele não. Tá tapete. Valeu. Caralho, o cara levou todo mundo com a info do cara, velho.
Eu não sei como ele matou os caras. Tinha um smoke ali, não tinha? Ficou one way pra ele, eu acho. Ficou one way. Eu achei também que a smoke ia defender. Ali não tinha. Forçou ou eco? Moral, forçou. Eu não vou pagar pelo erro de ninguém, viu? Forcei. Ai, God, né, assim. Dropa esse smoke aí, Roxo. Você sabe o bang mancha? Não sei não. Deixa. Ó, oh, explotou o campanário, explotou o campanário. Tava dentro do campanário um. Tá campo aí. Bang é meio que eu mato ele. Avançou. Avançou onde? Ah. Nada campa. Tá, Kogu. Tem um rato avançado, tá? Calmar aí, tem um rato avançado, você falou? Tá pra caverna, gente. A caverna? Nossa, MF. Caralho, cara. Toma então essa escutada aí, toma. Equinho. Cara, o time tá azedando, rapaziada. O time tá azedando. Véi, que isso vai azedar aqui ainda, velho. Olha lá. Quem ganhou o pitch? Adivinha que ganhou o pitch em primeiro lugar? Ai, o que que é? É 2B rushando aí. O que que é? Tá muito lindo, velho. Eu tinha que... Vou subir em cima do muro e carro. Em cima do muro e carro. Meio também. Caralho, 85 e não morre. Oh, deixa eu falar aí, deixa eu passar aqui, ó, se liga. Ô Gal, faz o campa lá, Ciro. Faz o MF ali, o... Quer dizer, domina B, Ciro. Mira MF da ponte, Katsu. PH. Pô, lembra fica que eu posso fazer qualquer smoke que tu quiser, BT. A ou B... Tá. Eu também sei só dominar B aqui. Ó. Vai, Ciro, vou fechar. Ajuda ele, PH. Sim. Deixei. Tem um flash muro também. Cola, vou flechar muro. Chocou, recortando faro. Flechei muro, vira. Nossa. Quer bang pra abrir tapete, alguma coisa beleza, assim? Beleza, B é nossa, só volta, deixa o Ciro aí. Ciro, não morre, tá? Eu vou voltar. Ficar. Agora a gente vai dominar meio, tá? Cheguei Gal, cheguei PH. Não fica perguntando muitas vezes não, galera. Só presta atenção no jogo. Eu vou smocar nip e vou molotovar uma Kogu. Vai campar na areia, Gal, pra aproveitar? Eu já tô, dominei já. Ah, Ciro. Onde tu tá, véi? O bango mancha pra vocês abrir quando... Pera, relaxa, velho, relaxa. Só peguei bang. Eu acho que tem um em cima do Kogu, tá? Já smokei ni, prepara a flecha aí, vou molotovar o Kogu. Só pedir. Molotovei, flecha meio, vamos entrar, pegar. Flechei. Tá molotovado, vai não. Dois no primeiro, porque categoria de diferente. Molotovou do nip, flecha outra? Eu não tenho, vamos lá com o Kogu pra ajudar. Vamos entrar. Ah, em cima do bomb 1. Vem comigo. C4 tá base, velho. Já vamos estourando B depois. Oficialmente azedo. Pensei que eu tava mutado, velho. Valeu. Quer fazer aquela que a gente quase ganhou do tapete? Não, quero fazer uma que eu fale e a galera segue. O Gal pediu pra ir campa, não foi. Tu falei eu, pra recuar e não morrer, você morreu dentro cara. Da piscina.
Não porra. Viaja não, garotinho. Eu tava no campanário, dominei o campanário. Tem um flash aqui. Eu vou ponte de novo. Pera o primeiro, tá? Tem tapete, igual. Tem um smoke flash pra entrar B, velho. Se você quiser, eu trago ele. Fica aí, ó. Deixa o azul aí, Katsu. Vem cá, vem cá. Ele tá, tenta entrar aqui, ele tenta fazer um frag lá. Eu, qualquer coisa, eu volto com a C4. Cola bem na boca, PH, Ciro ali, ó. Chega aí, Katsu. Pode correr. Campanário é meu. Vocês vão tentar o pique da base ali. Se tiver contato, eu vou flechar por cima, vocês entram. Pera, Ciro. Espera o Katsu. Vou flechar atrasada, né? Vai indo, agora tenta dar o pique e o flash por cima. Na hora que der contato. Nada, nada, Ciro. Pode flechar pro bomb já. Flechar pro bomb? Tá. Uhum. Flechei bomb e flechei uma base que não cega você. Eu tenho em cima do BTT. Ah, não ficou. Ué. BTT. Um meio. Um tiro. É, eu flechei base, vocês viraram, olharam pra base? Não, não, okay. A gente não consegue não, ele pegou o primeiro pique no BTT mesmo, avançado ali no pé. Pode crer. Vou dar base. Eu vou fazer onde agora é armado, velho. Ó, junta lá, vai dois campos lá, vai Ciro e Gal, ó. Ciro, vai lá pra tu não morrer na B, velho. Vai lá com o Gal lá, cola no campo os dois, quando tiver pronto avisa. Katsu, chega aqui. Mola. Fica no muro, só não fica no mesmo. Muro ali, ó. Molou errado, BT. Vou esperar Tavares aqui. Tá. Gal, pode ter tampa, tá? Ah. Tapete, quer dizer. Tá ação. Cola muro lá, Katsu. Deu tempo. Flechei, pode bangar, Katsu. Banguei, pega ele. Nick 1 aberto. Calma, nada, botou CT. Tá, só smoke a base aí, me dá essas duas flash. Smoke a base aqui olha, e olha a B, se avança. Galera, vamos dominar o meio agora. Os dois do campo estão prontos? Tô. Dá pra essa molotov aí pegar? Eles vou smocar o MIB. Eu vou pegar essa C4 molotov pra vocês, velho. Tem um Xuxa. PH? Você jogou onde? Drop molotov, PH. Porra, velho. Tá molotov na cena do tempo, mano. Espera eu flechar, Ciro. Dá HS no B. Caramba, meu combang. Essa é quase a fase, rapaziada. Sabino. Ele não falou pra sair, velho. Agora eu vou fazer o que o BT falar, velho. Ele só falou, prepara a campa, velho. Ninguém leva nem a C4, velho. A crise foi instaurada. Ah, galera, joga solto aí. Vamos tentar fazer um pescar aí. Tá dando certo, nada. É, só organizar, velho. Você fala, eu falo com o Ciro, tá a terceira ligado? Vez que eu falo com o Ciro. A gente tava lá no campo, o cara tava atirando na gente. Pô, aqui, banho não vinha. Tem que muita jogar posição em bloco, que o cara acho. Não atira em tudo, tá ligado? Só cego é pescou o quê? Vou flechar muro, cara. É não, prepara. Bangar. Banguei. Campanário é nosso. Tem o não anuei, não. Ah não, CT miado. Não precisa abrir muito. Tá. Relaxa, fica aí. Gal e Ciro, fica de boa. Eu vou dar um fake B aqui nas duas smokes, só o PH vai entrar. Tapete, 10 de vida. Ele avançou ou tava? Não, tava lá no. Throw in smoke. Aqui era nosso. Tipo, cima PH. Vai, cuidado base só. Me chama do BTT. Molaram o tapete.
Dois pro bomb e um base. Valeu. Tiramos 80 de dano desse cara aí. Se tu ia voltar comigo nessa, bora aí. Eu ia, mas tu não me avisou. Confia... que conseguiu espaço na rapa. Tava fazendo. Mas eu não tinha conseguido, tava dando uma volta, Peixe. Confia no Macau, vamos dominar. Tive que ir dentro da negócio. Vamos dominar carro rápido e depois, quando os caras fazer, a gente faz os caras gastar aquela smoke que eles estavam fazendo, a smoke pra travar a banana. Quando eles gastar aquela smoke, o bango duas, uma pra furar e outra pra no bomb. Então bora. Flechar pro chega mudando lá, roxo. Só pra não tomar gai. Flechei a que eu tenho. Boa. Saiu. Pode abrir, roxo, eu tô nessa trade. Só vamos, né? Ou não? Smokei base. Pode ir, smokei caixão, smokei caixão. Peguei esse até. Que beleza, meu chat. Boa. Matei. Costas é minha. Vou clear na bomba. Nada. Aí, apertando os botão, velho. Não. Nada base, guardaram, viu? É contigo, Gal. Não, pode ir atrás, galera. Não, cara, tô sem dinheiro, velho. Se a gente perder as armas aqui, a gente não tem dinheiro no próximo. Ah, não, porque tu já tava aí nada, rapaz, tu ter ido. Sei que tu tinha ido já pelas costas. Não é choque. Chega o bomb aí, velho. Eu tô parado aqui. Pode ir embora, Katsu, tu tá sem life. Nice, guys, nice. Nice. Trabalho bem feito. Tá bait, velho. Eu dropo uma, Ciro. Eu aceito. Beleza, guys. Cara, tamo aí. Vou chegar molhando lá, vou tentar dominar carro. Mas agora a gente tenta já bota a ponta. Não, eu vou varar no tapete pra você, tá? Beleza. Morreu meio. Beleza. Só cola B aqui, ó. Pega C4 verde, cola B, deixa o Gal ali. Alguém tem mole? Molou, tô vendo, fala, fica de boa, relaxa, sem muito barulho, só cola. Ciro vai colar. Deixa a smoke aqui, eu vou fazer as duas, deixa o smoke aqui. Vai comer. Bangaro, bangaro. Deixa a smoke aqui. Deixa o meio. Deixa a smoke aqui, PH. Vou deixar, rei. Vou já deixar. Você tem bang de forar alguém? Sabe? Tá em calma. Cima do tapete, olhando. Tenho. Bang de forar. Vou bangar. Banguei. Molotovei tripla. Não, vai entrar errado. CT. Só tem mais um aí. Ué. Bomb. Onde? Bomb BTT, tá tava queimando. BTT, bomb. Vendo se ele fura aqui. Renova a base? Eu renovei. Não já, tem. Tá aqui agora. Pude. BT aqui, a bang de furar o BT aqui estoura bem na smoke ali, ó. O cara tá atrás da smoke na one way. Ele tava, no, ele tava colado? Cego. Tava, aí. Ah. Aí ele não ficou cego. Perdão, Major. Relaxa, foi mal. Também tá de boa. Fazer três, hein? Bora, vamos, bora. Vamos, vamos. Ah, tá, meu. Vamos lá, carro de novo ali. Um mirando meio, um passou campanário. Tem a W caverna, se quiser. Eu bango o muro lá pro seu... Tá bom. Rick. Bang, hein? Duríssimo. Pô, segura aí, segura aí. A gente vai só na B, segura. Pô, vocês dois estão tá. De Mac 10, tem a K caverna. Eu vou lá pegar, peraí. Tá ligado, um velho? Fica na anti-flash aí, o roxo. BT não avisa, tá ligado, velho? Esse cara de Mac não, 10 ficou... acabou de pegar a W, dropou a K e não avisa. Tá de boa? Tá. Não tá perto da smoke. Nossa! Bom. Tá perto da smoke, tá perto da smoke. Tô cego. Tá perto, tá perto, tá perto do muro, tá perto do muro. Os caras amassaram nessa banana, né, velho? Nossa, vai ser operado.
cara não pode ver o garotinho que já quer bifar, velho. Valeu, velho. Foi mal, rapaziada, trolei. Tá tranquilo, tá tranquilo. Relaxa. Valeu, TRZ.